Hi, my friend. Hello, how are you? Can I have 4 pizzas, please? Caiu, já caiu uma. Five. Yes. Collection or delivery? The address. Ah, okay. Qual é o endereço daqui? 21? Delivery, yeah? Ela não fala inglês, não. They speak English. Ela vai desligar, cara. Não. Olha lá. Eu tava bem no inglês, você viu, foi né? Bem, foi bem, né? Hello, we want to order 5 pizzas, please. Delivery or collection? Delivery. Delivery. Mussarela. Não é mussarela, não, cara. É calabresa. Cheese, cheese. My friend's gonna order the pizzas. Calabra. Pepperoni? Vai, pepperoni. Pepperoni? Yes. Chicken?